Ei, vai aí! Vai. Olha! Bota o pé, bota o pé! Nossa, cara, ajuda lá, meu! Bora, rapaz! Vai, Luiz, cara, bota a mão nele! Bota a mão nele, Luiz, cara! Vai, Luiz, cara! Uia, uia! Nossa senhora, velho! Você é cego? Pega isso. De 86. Tem uma atração nova. Olha lá! Vamos ver! Olha lá, moçada! Olha lá, errou puro! Ó, o Django, o matador de cobra. Tá atolado. Presta atenção no tamanho, eu perto do touro. Presta atenção, touro. Não, olha isso. Ai. Sai! Oi, meu Deus, eu torci meu rabo, tia. Pegaram meu rabo, tia. Foi. Comeram meu rabo. Ai, que coisa mais linda, de mundo de... Olha lá, vai descer. Cuidado. Não joga areia nele não, filho. Todd! Todd! Sai aí, Matheus.
gente que mostra o derruba. Ai, meu Deus, meu Deus. Que galera. Eita, meu Deus, vai pegar. Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Olha, Cido! Bata o pé, bata o pé! Nossa, cara, ajuda lá, meu! Corre! Não! Corre! Pra cá, Fábio. Mas não corre muito não, Vai. Cadê, Greg? Passa pra cá. Vai. Eu já vi suas habilidades em pegar galinha. Ih, gostou. Quer ficar para sempre agora. Bora. Mano, olha que bonito esse bicho. Pegou. Tô filmando ele. Foi o ataque! Vai, dá o pé. Olha! Conversa com ele. Pegou! Ajuda! Corre! Se esplendida, mano. Não aguenta não, senhor? السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب في الفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنشر المزيد إن شاء الله.